os gigantes são mesmo tão grandes assim? Deve ter o dobro do seu tamanho. Pensei que eles fossem bem maiores do que isso. Pelo que eu vejo as pessoas comentando sobre eles. Não subestime as habilidades de um gigante. Só porque é menor do que você imaginava. Lutar contra um deles deve ser mesmo um enorme desafio. O que sabe de luta, menino? Sei o que Eliéber me ensinou. Eliéber. Era mesmo um grande guerreiro. Aprendi rápido. Eu costumava instruí-lo nos treinamentos. Deve ser por isso que era tão habilidoso. Eu também costumo treinar bastante. Não quero me esquecer do que Eliéber me ensinou. Além do mais, temos que estar prontos para os desafios, não é? Ouvi dizer que você luta bem, Aruna. Mas nem por isso deixa de ser pequeno e frágil. Tome cuidado, né? Não se aventure. Caleb, eu ainda tenho muito que aprender. E seria uma honra se você pudesse me ensinar alguma coisa. Quer que eu treine com você, é isso? Tá bem, vamos ver o que você sabe fazer. Começar com as mais leves. Não se preocupe, eu estou acostumada a treinar com as outras mesmo. Segure. Atenção é fundamental numa batalha, Aruna. Vamos ver como está a sua agilidade. Mal, mocinha. Essa é uma das vantagens das pessoas mais baixas. Elas costumam mesmo ser mais ágeis. Agora vamos ver como está sua resistência de impacto. Eu jamais conseguiria vencê-lo, Caleb. Só me aproveitei de uma distração sua. Aliás, é isso que eu costumo fazer. Já que eu não sou tão forte quanto os homens, eu preciso de outras estratégias para ter alguma vantagem. Os verdadeiros guerreiros são assim, Aruna. Reconhecem suas limitações, mas nunca se acomodam com elas. Bom trabalho. Parabéns, Aruna. Parabéns. Eu quero uma revanche. Será um outro dia.